Obrigado. Daqui a pouco, se perder hoje, está fora. Se subir, vai para o grupo A. Se perder, está fora do programa. Já recebeu os 10% a semana passada, tanto ele como a Marie. E o que é que você canta hoje? A música se chama Unchained Melody, tema do filme Ghost. Música, maestro! Parabéns. Gostou do Ricardo cantando inglês, Marli Marley? Gostei, fiquei surpresa, porque ele vinha vindo numa linha. Então ele provou que ele é tão bom numa linha quanto na outra. Parabéns, Ricardo, parabéns. Rafael, gostou? Adorei ele cantando inglês e tá um palio duro. É palio, palio, o que for duro aqui entre você e o Carlos Hidalgo, viu?